Olá, está começando mais um Café com Letras. E no programa de hoje, a nossa entrevistada é a jornalista Alessandra Reck. Ela que nos traz aqui o livro Mirabilhas, estou pronunciando corretamente, uma coletânea de crônicas que ela publicou entre 2007 e 2014 no jornal Pioneiro. Tudo bem, Alessandra? É um prazer tê-la conosco. Olá, tudo bem? O prazer é meu. Em primeiro lugar, quem deve ter ouvido já o meu enunciado aqui, se pergunta, Mirabilha, o que, que é Mirabilha? Para quem está nos acompanhando. O título não é muito comum, né? Mas eu acho que ele é sonoro, de certa forma. Uhum. A ideia é falar de uma palavra do latim que tinha a ver com maravilha, encantamento. E era usada tanto para o êxtase do ver quanto para o horror do ver, a assombração, o medo que se tinha diante do desconhecido, né? E acho que esse termo casou perfeitamente com a minha proposta para o livro, que era trazer os textos mais intensos, aqueles mais desconcertantes e que tinham, de certa forma, uma função assim, de exorcizar um bestiário íntimo, né? É, aí a gente vai começar a entrar, digamos assim, porque como são muitas crônicas, a gente não tem como comentar sobre todas, então a gente tem que entrar mais ou menos, tentar fazer um esforço de síntese e achar esse encadeamento que você dá nessa questão alegórica da Idade Média. E aí nós temos aqui várias crônicas, eu até deixei separado a propósito, uma delas é intitulada Os Horrores da Casa e faz parte de uma das sessões. Nós podemos chamar de sessões ou de capítulos. Esse seria o capítulo A Casa Onírica. Vai pegar a questão dos sentimentos, do âmago das pessoas. E aí tu reproduzes aqui uma frase de Carlos Zanettini. Preciso organizar os demônios e catalogá-los em ordem alfabética. Então, quer dizer, as pessoas, uns vão querer exorcizar os seus demônios. Aqui já está aquela questão assim, não tem como me livrar deles, então vou organizá-los para, digamos assim, conviver melhor com eles. Seria Exato. Mais ou menos por aí? Acho que o Mirabilha, como o Mirabilha nasce dessa questão do ver, né? O expor, o ver para si mesmo e o mostrar, né, para o outro, é uma forma de exorcizar também, né? E embora parta sempre desse olhar íntimo, que é uma característica da crônica, um olhar muito subjetivo, eu acredito que haja uma universalidade na temática, né? Algo que transcenda esse olhar, que conquiste a identificação com os seus leitores. Como é que tu conseguiste ir atrás desses temas e sustentar uma ordem de publicação? Porque, como eu coloquei, foram diversas crônicas entre 2007 e 2014. Anteriormente, tu já havias lançado uma outra coletânea de crônicas também. Como manter essa linha de produção por tanto tempo sem perder, digamos assim, o fio condutor, de modo que depois tu consegues lançar o livro e ter uma temática que vai do início ao fim numa linha semelhante? Porque às vezes os cronistas fazem textos os mais diversos possíveis e simplesmente organizam pela questão temporal. Ah, são crônicas que eu publiquei no jornal tal, num raio de 5, 6 anos, mas nem sempre há essa harmonia temática, isso que me chamou a atenção. Interessante o teu comentário. Embora eu não seja uma pessoa boa de organização cotidiana, digamos assim, acho que eu não sou sistemática, eu consegui fazer com as minhas crônicas realmente uma temática bem, que eu acredito que seja uma seleção bem clara, assim. A primeira fase de 2000 a 2007, O Aguadeiro, ele traz a temática da água, né? Que é a emoção, que é o encontro com o outro, a descoberta do amor, enfim. E ele faz isso com, claro que, porque o filtro ali é de um universo bem maior de crônicas. Então, sim, dá para, no meio dessas, tirar aquelas que são factuais, aquelas que, era sobre um show a semana passada, e aquilo envelhece, né? Então, uhum, eu busco as que têm uma temática mais atemporal. E nessa segunda seleção, então, a coisa da intensidade, do conflito, da decepção, da traição, ela aparece mais forte, porque também tem a ver com uma fase de vivência, né? Então, acho que por isso que se torna coerente na seleção, né? Sim, e vai muito do teu sentimento quando tu falas assim a questão de vivência.
o teu momento pessoal influencia na obra ou muitas vezes é o seguinte, é o que tu tens vislumbrado no cotidiano? Muitos cronistas se deixam influenciar pelo cotidiano, que é praticamente impossível não levar em conta o que está acontecendo ao seu redor, mas outros ainda são mais intensos no sentido de também deixar ir para as páginas, digamos assim, para a escrita, aquilo que ele também está vivenciando. Né? Sim. Seria quase que um testemunho a partir de crônicas, assim. Né? É, na verdade, acredito que não haja uma literatura autêntica que não seja subjetiva, que não passe pelo sentimento, pela vivência do autor, né? Então, eu não sei fazer ficção. Se existe um tratamento ficcional nas metáforas, nas alegorias, existe muito de um olhar do cotidiano que passe por uma verdade interior, porque senão não faz sentido. Claro. É uma expressão sempre primeiro verdadeira. E tentando olhar o cotidiano de uma maneira alegórica, meio mirabilhosa, digamos assim. Né? E onde tu foste pesquisar esses termos, esse cenário? Porque a própria construção escrita e literária no período da Idade Média é bastante rica, assim, quem for ler a respeito vai encontrar folhas volantes, avulsos impressos, a ideia de relatos de histórias extraordinárias, como por exemplo, nem todos detinham aquela ideia de poder, alfabetização, de leitura, mas alguns contavam muitas histórias. Vem muito desse período a ideia de contar histórias de uma forma genérica, assim, sim, que vai dar origem à própria questão da imprensa também. Mais adiante nós vamos ter então aí sim o surgimento da imprensa, os primeiros jornais, mas tu foste buscar nesses próprios relatos extraordinários desse período ou houve alguma outra pesquisa? O projeto surgiu da vontade, então, de organizar esse meu bestiário. E aí eu lembrei do Frei Celso, né, que é ilustrador, ele é um doutor em arqueologia, um frei capuchinho aqui de Caxias do Sul, que tinha já um trabalho desenvolvido em cima de bestiários medievais, né, a partir da pesquisa dele. Então, na verdade, a pesquisa foi no acervo do Celso, de ilustrações, para compor o projeto, e também nesse conceito do que seria mirabilia, né, do que eram essas visões maravilhosas ali que povoaram o imaginário do homem na Idade Média, né, o quanto elas tinham dessa função, às vezes, de organização social e, ao mesmo tempo, de externar um momento que a humanidade vivia de encontro com o outro, com o diferente, né? E nasceu, então, nasceu o projeto, então, esse casamento nasce, assim, dessa pesquisa e, claro, contando com o Financiarte, né, que a gente não mencionou ainda, que é um órgão de financiamento artístico local, local, que também já possibilitou a publicação do Aguadeiro e de um infantil que eu fiz em 2012, que foi o Sumiço do Canário. Então, são momentos que a gente consegue também concretizar projetos, né, através de um financiamento bastante importante. Frei Celso Bordion, né, o nome, isso, nome completo de que... O Celso, a ilustração de capa é dele e as outras que compõem os 6 capítulos internos. E o que vem a ser, para quem está nos acompanhando, o termo bestiário? Do ponto de vista etimológico, ele significaria o que exatamente? Porque bestiário, para quem ouve no primeiro momento, vai pensar, vai relacionar a besta, alguma ofensa, alguma pessoa que não, digamos assim, que não tenha cultura, ou que só fale bobagens. Né? A besta, no caso, seria um animal híbrido, né? Que agrega características de outros animais, né? Vamos ilustrar aqui, não sei se consegue acompanhar na imagem. Eu acho bacana, escolhemos aleatoriamente. Isso, aleatoriamente, assim. Animais com cabeças que se fundem, o Luiz enfim, né? Já está pegando esse aí as imagens. Esse de capa, ele dá essa noção de um ser híbrido, né? Ele tem continuidade aqui. Mas tendo já o tom pejorativo que nós teríamos hoje quando utilizamos a palavra besta, ou teria algum outro sentido? Não, besta de animal mesmo, né? Bestia, de animal, claro, do latim. Então, na verdade, esses seres do bestiário... tu falaste, na verdade eles são então esse momento em que o imaginário se prestava
a todo tipo de fantasia, né, no momento em que as descobertas marítimas aconteciam e havia um encontro com a alteridade. Num dos pontos dos teus comentários, você colocasse o seguinte, as crendices, a própria ideia do imaginário medieval como uma forma de organização social ou de as pessoas externarem seus medos de forma a se protegerem. Com o passar do tempo, e nós estamos falando de muitos anos, porque a Idade Média vai até mais ou menos meados do século XV, por aí, nós teríamos como traçar um paralelo ao longo desses séculos e aí tentar achar explicações, por exemplo, para algumas superstições que temos hoje em dia, como, por exemplo, não passar embaixo de escada, quando for entrar em algum lugar sempre com o pé direito, vamos supor, aquelas pessoas mais fanáticas sobre o futebol, bom, quando o meu time ganhou tal título, eu estava com aquela camiseta, então tenho que usar sempre a mesma camiseta. Pode explicar? A gente herda desse momento também, muitas das nossas crendices, né? Quando tu fala da mesma camiseta, me lembra até a obra do Freud, Totem e Tabu, onde ele fala de algumas manias, assim, de manter um objeto em várias situações. É um belo livro, aliás, né? Maravilhoso. Psicanálise. É. Né? Também na mitologia em geral, no pensamento religioso do homem, né? Se repetem esse tipo de situações, assim, de ligações que se faz, que a princípio são arbitrárias, mas que tem toda uma simbologia, né? Só para concluir a tua questão anterior, acho que não ficou bem claro. Então, bestiário, o termo em si, bestiário, seria essa coisa do catálogo, né? Da catalogação. Porque na Idade Média eram feitos esses catálogos. Assim, as pessoas viam seres, né? Tinham experiências do seu imaginário e elas encontravam essas experiências relatadas em pequenos catálogos, né? Geralmente de autoria até da própria igreja. E aí, seja pela forma oral ou pela forma escrita, esse tipo de literatura vai se difundindo e influenciando também esses medos, na medida em que um relata que viu um monstro, que possa acontecer determinada situação, se não se precaver, isso vai se disseminando de uma forma ou de outra e cria todo um imaginário popular. Até Exato. Hoje, dependendo de como o noticiário se comporta, as pessoas desenvolvem, né? Diversos medos. Exato, né? Acho que a notícia hoje ela também nos submete a um certo bestiário catequizante, assim, né? Tem que ter cuidado com o que a gente assiste, tem que ter a crítica sempre muito presente, né? Com relação ao mirabilia também, acho interessante falar que mirror, a origem da palavra mirabilia, é espelho. Então, muitas vezes a gente projeta a besta isso no outro. Isso em que idioma? Tem no inglês, tem raiz em várias, mas acho que a matriz é latina. Latina. Então, na verdade, a gente projeta no outro também o horror, a besta, né, o fantástico. É aquele horror que primeiro está na gente mesmo, né? E acho que essa é a diferença do homem medieval para o homem contemporâneo, quando ele consegue enxergar o que é dele naquela projeção, né? A psicanálise foi uma aliada nesse processo também, né? Às vezes a gente se escandaliza com alguma coisa que o vizinho faz, porque no fundo a gente desejaria, né? Então esse bestiário é sempre um momento de espelhar as próprias questões, né? E se torna quase que um círculo sem fim, porque independe, inclusive, de classe social, de nível cultural. As pessoas, às vezes, desenvolvem algumas questões e aquilo só vai aumentando ou, às vezes, se transmutando, digamos assim, com outras características, outros personagens, digamos assim. Eu lembro que até tem uma brincadeira que nós fazíamos em período de faculdade, que foi um período que eu ia muito a futebol, ainda vou bastante, mas eu ia mais. Aí nós fazíamos um teste, assim, no início do ano, ia trocando as camisetas e vendo com qual eu ganhava mais partidas. Aí, não, essa aqui é a camiseta ideal para o ano, porque ela venceu mais. Então aí o cara usava até o final a mesma camiseta, digamos assim. Sentia amparado, né? E sentia... colocava num objeto o próprio desejo de vitória, né? E o livro que tu citaste do Totem e Tabu tem muito disso, né? O Freud para caracterizar a evolução de diversas questões, tanto a morte, a questão do relacionamento, a questão de poder também. Em determinadas sociedades,
o sujeito era obrigado a tamanhas privações em que, quando chegava a hora de, por um critério ou outro, o sujeito ascender ao rei ou ao chefe daquela sociedade, muitos não queriam. Tamanhas privações, tem que Sim. usar tal roupa, não pode sair tantas vezes à rua. Sim, era cercado de Era tabus. cercado de tantos tabus que a pessoa praticamente via sua existência penalizado, que deveria ser, digamos assim, uma honra tu te tornares, vamos supor, no contexto atual hoje, primeiro-ministro de um país ou presidente, naquelas circunstâncias se tornava uma penalização tal que a pessoa não aguentava ser o tamanho dos tabus aos quais tinha que se submeter para ser chefe daquela Era sociedade, uma função fundadora da né? sociedade, o tabu também, né? Que acaba se disciplinando, né? Aí vem o próprio incesto, vem aquela história, não matar, não roubar, né? A religião se apropria muito disso também, criando esses grandes dogmas que, mal ou bem, tenta se promover uma disciplina social. Aí vamos ter os fundamentalismos e os acirramentos que distorcem, digamos, o projeto inicial, mas é mais ou menos isso, né? É isso. Uma forma de se organizar socialmente, né? Na verdade, para Freud, ali, pelo que se percebe em Totem e Tabu, o sentimento religioso nasce desse sentimento que a gente tem na matriz familiar, né? Da adoração ao pai, e dali também a raiz das culpas, né? Então é meio como ficar órfão também quando a gente adota certas É leituras, né? a própria cultuação da morte, né? Porque no primeiro momento a pessoa fica muito arredia, um medo natural que todos têm de morrer, e naquele instante ali é que vem as oferendas, a questão das Do flores, isolamento também do morto, o né? isolamento do morto, todos os atos que as pessoas fazem depois que a pessoa morreu para ter a famosa ideia de que a alma chegue bem, de que não haja nenhum outro problema, mas que também aqueles que estão aqui custem a morrer. Então as pessoas fazem uma série de ações e várias comunidades reproduziram isso, né? Por exemplo, os egípcios, com o faraó sendo mumificado com seus pertences próximos, né? Até hoje, se a gente pensar no tabu da morte, muitas vezes quando alguém é vítima, por exemplo, aquele caso Eloá, que ficou famoso, da menina que acabou, o namorado que acabou matando ela e tal, a gente percebe que as pessoas tentam logo se desidentificar daquela situação, então condenando, julgando o comportamento da jovem que foi vítima, para de alguma forma dizer, não, comigo não acontece porque eu não me comporto dessa forma, né? É, A gente são vive nessa as pessoas projeção. tentam se confortar, digamos assim, Tem nesse jogo, busca de mas conforto. que de comprovação tem muito pouco, né? É mais uma forma de organização entre as próprias pessoas, né? Nós estamos chegando ao final do nosso bate-papo e é muito interessante porque nós começamos falando das crônicas, daqui a pouco já descambamos para a psicanálise do Freud, alguns pontos históricos da própria Idade Média, as superstições. Quer dizer, é muito provocativo e certamente nós conseguimos chegar nesse patamar de conversa. Quem lê pode ir muito além do que nós, né? Ah, espero que sim. Então fica um espaço para que tu toque em algum ponto que nós não tenhamos abordado até aqui. Faça tuas considerações, Alessandra. Certo, então, acho bacana isso. Acho que a crônica tem essa função, é um olhar íntimo, um olhar subjetivo sobre o cotidiano, mas que transpassa por temas que sejam universais, que toquem o coração do leitor também, com os quais ele possa dialogar, né? Então, a ideia é que os 70 textos reunidos aí em Mirabilia, a edição até não mencionei da Belas Letras Belas e Letras, exatamente, né? apoio Editora. e possibilidade de realização pelo Financiarte, a ideia é que ele possa realmente comunicar e despertar discussões e ajudar cada um no seu momento de exorcismo íntimo. Que é sempre bacana também, né? É isso aí. Muito interessante. Alessandra Heck, mais uma vez, muito obrigado, então. Fica a dica, a nossa produção vai reproduzir a capa. Quem puder tomar contato com a obra também vai poder ver melhor ainda as ilustrações do Frei Celso Bordion, que sempre a ilustração ajuda muito a gente entender o texto, né? É sempre interessante esse jogo entre a ilustração e a palavra, né? Legal. Então, mais uma vez, muito obrigado. Obrigada. Conversamos então com a jornalista Alessandra Heck. Obrigado pela audiência, continue acompanhando a nossa programação e até o nosso próximo encontro.